Abram bem o olho. Pra que criogenar os azuis? Quer parar de olhar pra esse treco? Você ouviu a Harding? Temos que achar eles. Peraí, ouviu isso? Vai funcionar. Olá, azuis! Ainda estão aqui? A gente só quer conversar. Eu tenho um presente. É, isso vai funcionar. Tem que ter alguma coisa melhor pra se fazer por aqui. Esqueci. Se não pode me matar, essa foi por pouco. Porta do ginásio trancada. Vou procurar um jeito de entrar. Continue alerta. Você viu aqueles vídeos ontem? Por que eu não... Tem insetos maiores do que eu nessa lua, com um apetite igual. Azuis! Fogo neles! Não, peraí! Anda, vamos conferir. Tá bom, já saí do ginásio. Ótimo, agora vai ter um. Sou o Leque. Quanto tempo dormimos? Te peguei. Pegou o que aí, Hardy? Ah, com essa criatura não tem que se preocupar. Ela não deu tanto trabalho quanto a irmã. Assassino. E veja o que aconteceu com ela. É uma pena. Podiam ter sido úteis um dia. Mas agora não existem mais embaixadores, Davi. Existem apenas obstáculos. Corre!
Você tá bem? Essa foi por pouco mesmo. Sulek! Olá! Talvez os outros tenham seguido a água.